E aí, arquitetos, beleza? Arquitetando aqui com mais um vídeo da nossa série A Era Arq, e bora lá que hoje o episódio vai ser tenso. Hoje a gente vai matar esse malucão aqui. Oxi, e esse barulhinho de lata batendo no plástico, na madeira? Ah, nossa, é de metal isso aqui? Mano, sempre tem alguma coisa que tira o meu foco no começo do episódio, é impressionível. Hoje a gente vai matar esse malucão aqui no nível alfa, isso mesmo. No nível alfa. Então bora lá. Só que pra gente poder matar no nível alfa, vamos precisar de alguns artefatos aqui e de algumas coisinhas. Deixa eu olhar minha lista, calma aí. Bom, vamos lá. Artefato do Cleaver, que é esse aqui. Artefato do Sábio. Exato. Puxa, ai, tem que puxar. Artefato do Sábio. Vixe, a gente tem que pegar. Ah, não, eu tenho mais no Otter ali, ó. Beleza. Artefato do Caçador, que é esse aqui. Caçador. Artefato do Amorfo, que é esse aqui, inconfundível, esse azul bonito pra caramba, esse azul meio verde. Fechou. Além disso, pra conseguir fazer o boss no nível alfa, Dan, por que você não vai fazer no nível 2, que é o nível beta? Porque eu já quero ir pro alfa, saber se a gente vai morrer ou não. Então é o seguinte, pra gente fazer no nível alfa, vai precisar de 10 garras de argentaves. Temos aqui só duas, vou precisar de mais 8, tá suave. A gente vai pegar ali já já. 10 pele de sarcossauro, de crocodilo imperador. A gente só tem uma, a gente vai lá pegar. 10 vértebra de saurópode, a gente vai pegar. E 10 veneno de titano boa, temos só 4, a gente vai ali pegar. Pra conseguir pegar tudo isso, eu já deixei uma águia ali em cima no jeito. Uma que a gente domesticou nos últimos episódios aí. Eu botei 40 pontos de dano nela, velho. Tá com 1118 de dano. O bichinho deve tá braba. Vamos ver aqui pra nós sair do nosso telhadinho. Ela só não é rápida. Antes de ir pra lá, deixa eu só achar um dino aqui pra ver se ela realmente tá forte e se vale a pena ir com ela, né? Aqui é um dino, não, uma pedra. Ai, vamos indo. Nossa, ruim aqui. Ó, eu peguei todos os bagulhos na mão e não vou pro belisco agora. Ah, os megatérios tá lá, pode crer. Não, mas não posso ir pra lá agora. Tá, vejamos. Vejamos. Mano, cadê os dinossauros desse jogo? Opa, uma piômias. Ah, começou a aparecer, ó. Olha ali, ó. Se a gente matar o Diplococo, a gente pega a vértebra de saurópode. Então já vamos pra cima dele aqui. Diplo. Ah, 270, acho que é um dano legal. Não vou pegar outro dino, não. Aí, ó. Pegamos uma vértebra de saurópode. Essa aqui na águia. Certo. Então eu vou indo com ela mesmo. Ela é meio devagarzinha, mas bora lá. Aí, o esquema, então, vou fazer assim. Eu vou ali pro pântano, porque ali a gente já pega as Titanoboa e o Crocodilo Imperador. Mas antes disso, deixa eu fazer um negócio aqui, voltar pra base. E vocês falaram pra eu colocar cela em todos os dinos. Eu esqueci de colocar a cela nos dinos quando a gente foi, né? Então eu já preparei algumas celas lá. Ih, acabou isso também, ó. Já preparei algumas celas lá e a gente vai... E aí quando for pra lá no belisco, eu coloco em todos. Aí, fechou. Deixa eu descer aqui. Aqui, eu já deixei preparando aqui. Megatério. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tem mais aqui. Megatério. 13, 14, 15. Pronto. Ah, deixa eu levar. Eu acho que tem Rex lá. 1, 2, 3, 4, 7. Eu não lembro quantos megatérios eu deixei lá. Eu não lembro se eu peguei os Rex. Minha memória tá fraca, viu, velho? Por via das dúvidas, vamos levar 4 Rex. E tá tudo certo. Ah, precisa levar o Tiranos e o Porco, eu não vou levar. O tirano, vocês falaram pra colocar estamina. E tem um esquema do buff. Quanto mais você ruge, tem que encher a barra do buff. Depois eu mostro certinho. Vai ter que encher a barra pra dar um buff absurdo. E eu não sabia disso. Vou tentar isso hoje. É você que tava ali? Você veio aqui pra fora por quê? Deixa eu ver. É você mesmo. Então simbora lá. Nossa, aí agora ela tá pesada porque ela não aguenta tudo isso de cela. Meu Deus do céu. Aí você não me ajuda a te ajudar, né, fia? Ah, eu vou jogar esse escudo fora. Esse escudo... Ah, jogo fora. Depois eu faço outro. Nossa, ela tá muito pesada. Muito. Meu Deus, não. Assim não vai dar, não. Deixa eu ver aqui, você, quanto de dano você tem? Ah, você tem 47 níveis. Então, olha, tem mais duas garras de gentavos aqui, boa. Então, vamos colocar aqui, ó, um peso. E aí vamos subir um dano aqui, ó, pra ver se você passa. Fechou, vai ser você mesmo, ó. Aguenta mais peso e tem mais dano que a outra, fechou. Isso aqui a gente joga tudo fora. E cadê? E simbora lá pro pântano, partiu-se. Bom, chegamos aqui. Eu acho que o Paracer dá vértebra de saurópode, né? Porque ele é um saurópode, não é? Ou eu estou equivocado?
Vamos ver aqui, matando ele. Ó, deu até mais dano que a outra. A outra tava com 280 de dano. Deixa eu matar mais uma porque eu não sei se tem... Eu acho que toda vez que mata, dropa, né? É, não. Paracer não deve dropar isso, não. Isso, o Will veio fazendo isso aqui. O bichinho deve ter um infarto. Vamos ver. Tem uma titana boa aqui já. Vamos pegar ela aqui. Dois venenos de titana boa, boa. Vamos achar mais uma. Mais uma não, mais várias. E... Ah, só pra vocês entenderem é o seguinte. Esses três últimos episódios aqui, que nem no caso esse, o próximo e o próximo, todos serão no nível... alfa do boss, tá? Cada episódio, um boss alfa diferente, pra gente ver o tanto que a gente aguenta apanhar deles. Ó, tem um crocodilo aqui. A gente já pode bater nele. Aí, pegou uma pele de crocodilo. Vamos pegar outra aqui. Sai, Dilo! Vai pegar meu bagulho, velho. Ai, pegou meu bagulho! Sem vergonha, mano. Aqui pra jogar tudo fora. Foi mais dano. Aqui, uma titano boas. Nossa, foi uma só nela, velho. Ah, não tá dropando. Ih, vou matar você. Pousa aqui na ponta. Pousou. Boa. Ai, não pousou. Pousa aqui. Certo, aqui você pegou a pele. Ah, você só pegou de um, né? Do outro você não pegou. Olha lá, falta pouco, falta pouco. A titana boa. Vamos ver se essa aqui dropa dessa vez. Não dropou. Meu Deus do céu. Alguém sabe o porquê isso? É... porcentagem mesmo? Ah, agora dropou. Que ela era verde? Será que é só a titana boa verde pra combinar com veneno? Olha ele aqui! Não dropou. Skin do crocodilo. Olha o Diplo aqui pra gente pegar a vértebra. Não veio. Oh, meu Deus, tô vendo que isso vai demorar, velho. Mano, seguinte. O bagulho aqui vai demorar um pouquinho, porque a gente precisa de 10 garras de argentaves. 10 pele de crocodilo, falta 6. 10 vértebras, faltam... Ué, eu não trouxe as outras? Ah, ficou na águia, não acredito as outras. Sério? Ou não? Não, só consegui uma mesmo. Titano boa. Para, pelo amor de Deus! E 10 de titano boa, temos 6. A da titano boa tá quase. É bom que quando farma uma, pega duas. Eu vou pegar aqui, e o belisco já tá aqui, a gente já vai ali. Só que antes disso, deixa eu já colocar a cela aqui nos megatério pra poder tirar um pouco do meu peso aqui, porque a águia tá pesada, dá pra sentir isso. Oxi, tá todo mundo no cantinho aí? Quase caindo, né? Ó, tem nível pra upar, vai ser dano. Ah, eu vou ter que arrumar todos eles aqui, velho. Tá, já deixa eu ir arrumando aqui, então. Bota esse aqui. Correu, correu, correu. Pega esse outro aqui. Aumenta dano. E dessa vez eu vou fazer um esquema diferente pra facilitar na hora da gente matar o boss. Vou mostrar pra vocês um esqueminha maroto que ajuda bastante na hora do boss. Não sei se vai dar certo porque eu nunca tentei. Eu sei que dá pra fazer, mas nunca fiz. Bom, galera, simbora lá. Já fui atrás de todos os itens. Opa, mais um nível. Já fui atrás dos itens que tava faltando aqui, ó. Já tô com as 10 que precisa. As 10 garras, né? As 10 peles que precisa. As 10 vértebras que a gente pega no Diplo ou no Brontossauro. E os 10 venenos de Titanoboa. Então simbora lá. E os 3 artefatos, com certeza, né? Então simbora lá. O Rex. Os Rex já tá lá. Megatério já tá lá. Já deixei tudo arrumado e tudo com cela. Só o Rex que eu não lembro se ele tá com cela, por isso que eu tô levando essas daqui. Então, partiu-os. Fechou. Ah, os Rex tá tudo sem cela mesmo. Deixa eu já botar neles aqui. Bota uma selinha no Rex. Opa, põe dano. Cela no Rex, põe dano. Ixi, vai faltar uma cela. Ah, não. Nossa, foi contado certinho, velho. Fechou. Agora, o que que a gente vai fazer aqui? Eu vou tacar esse bagulho aqui, essas cela aqui, que a gente não vai usar. Não. Meu Deus, quanta criatura. Deixa eu colocar no dados do Ark aqui mesmo. Esse paraquedas também. Fechou. Aí, seguinte. Olha só esse esqueminha maroto aqui que a gente vai fazer. Vamos primeiro aqui, ó, nos Rex. Tem 6 Rex. Vamos fazer assim, ó. Modificar grupo de orientação. Adicionar criatura a um grupo. Vamos colocar o Rex no grupo 1. E adicionar grupo 1. Deixa eu tentar um negócio aqui. Adicionar ao grupo 1. Comportamento. Adicionar ao grupo 1. Opa, adicionar ao grupo 1. Fechou. Todos os Rex estão no grupo 1, certo? Vamos ver aqui. Pra gente confirmar isso, é só apertar os botões, o teclado numérico aqui, ó. Vixe. Vai dar certo isso não.
Ah, não, tá certo, ó. Não vai dar certo, não vai dar certo. Que é pra mexer no teclado numérico aqui, ó. Só que isso aqui é os emotes que eu baixei. Deixa eu fazer assim. Vou voltar ao menu principal. Vou desativar esses emotes aqui. Rust solo, cadê? Não, adicionar emotes, tira ele e bora. Bom, fechou, agora deu certo. Ó, tá vendo aqui embaixo, ó, grupo de orientação nenhum. E 1, 2, 3, 4, 5, 6, isso aqui é no teclado numérico que eu tô mexendo. Quando eu aperto aqui, ó, que nem, tá no 7, ou não, no caso tá nenhum, tá piscando todos aqui, ó, tá vendo? Essa setinha, se eu apertar o 1, vai piscar só quem tá no grupo 1, pode ver que é só o Rex, ó. E aí, tirando tá também? Não, não tá não, só os Rex. E aí, vamos fazer assim, Megatério, grupo, vamos colocar você no 2, comportamento, opa, não, você no 2, e você, só mais um. Fechou, agora o grupo, ó, grupo 1, os Rex, lá no fundo, tá vendo? Fechou, aqui ó, Rex, aqui no fundo. Que tá... Ah, tava piscando coisa errada. Aí, Rex, aqui, certo? Grupo 2, esses megatérios aqui, beleza? Agora, vamos pegar aqui o grupo 3. Cadê grupo 2? Ah não, tá nenhum agora. Grupo 2, esse aqui, certo? Vou começar por esse megatério aqui. 3, grupo 4... Ai meu Deus do céu, tá bugado. Vixe, vai... Nossa, vai dar muito ruim isso aqui. 1, 2... 3. Eita, trocou tudo. 4. Meu Deus, que botão que eu apertei que fez cagada. 1, 2, 3, 4. Tá, vai dar merda, vai dar merda. Deixa eu tirar a águia daqui, que você não merece ir pra lá não. Mas a ideia é o seguinte, é pra eu conseguir controlar, tipo, ah, vai o grupo 1 pra esquerda, o grupo 2 pra direita, o grupo 3 ataca pela frente, o grupo 4 pelas costas, entendeu? Pra não ficar igual da última vez que os megatério ficou tudo lá bugado e não conseguiu bater. 10 desse, 10 desse, 10 desse, 10 desse. Ó, vixe, a gente vai conseguir fazer isso, será? Deixa eu botar essas crypod aqui que se morrer lá. Ai, meu coração. Ai, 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 ai. Então vamos lá. Partiu, hein? 3, 2, 1. Foi. Cadê nosso Tiranitos? Ai, ai, ai. Nossa, mudou até a hora do negócio. Tá toda vermelha agora, velho. Vamos lá. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Muita calma. Eu vou ter que ser muito rápido, velho. Pra, tipo, mandar o grupo 1 já pra um lado, o grupo 2 pro outro e o grupo 3 lá pra frente. Vamos lá. Grupo 1. Tá no grupo 1. Assovia. Vai pra lá, grupo 1. Olha lá, os Rex. Só foi os Rex, tá vendo? Aí a gente marca o grupo 2. Vai pra lá, grupo 2. Grupo 2 foi. Grupo 3. Ataca. Aí, grupo 1. Meu Deus do céu! Ataca também, grupo 1. Ataca, grupo 1. Grupo 2. Ataca, grupo 2. Grupo 4. Ataca, grupo 4. Aí. Agora ruge com o botão C. Agora eu aprendi. Vamos ver. Mais um rugido pra encher a barra. Pegou o buff. Não sei se pegou o buff. Ai, meu Deus do céu. Já matou o Amebinha Júnior. O quê? O quê? Essa aranha é nível 400? Não, não é. Não, não. Você tá de sacanagem. Ah, não. Alfa nível 1. Ah, tá. Já ia falar. Não, não é possível, velho. Nossa, deu muito ruim. Mas pelo menos a questão do grupo funcionou. É que não dá pra enxergar direito, né? Tá todo mundo bem distribuído ali, ó. Batendo. Tem megatério parado, velho. Ah, pelo amor. Grupo 2, ataca. Grupo 2, grupo 3, ataca. Grupo 3, grupo 4, ataca. Grupo 1, ataca. Nossa, não vai dar não, velho. Vai dar não. Matou tudo, matou tudo. E agora ela vai me matar. E tiramos 30%. Só tiramos 30% da vida dela. Eu vou ficar escondido aqui. O buff não pega daqui. Nossa, ela é muito forte, velho. Tiranos, quanto você consegue correr?
Pra ela não achar nós aqui. Quantos? Mano, a gente tirou 30% da vida dela. É que assim, nossos... Eu tinha quase certeza que a gente ia morrer. Só que eu achei que nem ia ter nem chance. E tivemos quase uma pequena esperança ali. Mas é que ela é muito forte mesmo e nossos megatério não é bridado, né? O certo disso aqui é fazer com o megatério bridado. Na verdade, fazer alfa tem que ser bridado, imprintado, pra ter muita afinidade, muita vida, muitas coisas. Como que a gente faz pra sair daqui sem morrer? Alô, White Card, tô bugado, me tira daqui. Ela me viu. Ai, que susto. Ecoou aqui o som dela, velho. Ai, ai, ai. Ai, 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 ai. Eu tô morrendo de medo. Eu sei que eu vou morrer, mas eu tô com medo. Ah, já era. Tchau, tiranos. Eu tentei. Você viu. Nessas horas o meu olho enche de lágrima. Ai, ai. Que tristeza. Morri. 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 O quê? O quê? O que aconteceu? Por que vocês morreram? De fome. Ah, não. Não. Sério que morreu de fome? Não. Meus bacilos morreu tudo. Tudo! Ou foi um bug... Não, isso aqui tá com um cara que foi um bug que tirou eles da água, velho. Não é possível... Não tem como todos ter morrido de fome, não. Ao mesmo tempo, não. Olha, tá com muito cara de quando ele sai da água, tá ligado? O que que é esse bacilo rosa aqui, mano? Nasceu mutado? Mutou até, ó. Até bugou isso aqui, meu Deus. Tô colocando qualquer coisa aqui só pra ver se ele desbuga. Tá bugado. Não quer sair. Ah, é Ark sendo Ark, né? Ah, pelo amor de Deus, velho. Vamos lá, deixa eu voltar pra casa aqui. Mano, como assim, meus bacilos? Ele estava vivo até agora, a gente saiu da base quase agora e tava tudo normal, velho. Eu acho que eu sei o que foi. A gente saiu do boss, quando telou pra cá, cagou tudo. É sempre assim. Bom, é isso então, arquitetos. Ficamos por aqui. Infelizmente não vai ter uma cabeça vermelha aqui da Broodmother. Porque a gente não conseguiu matar ela. E pra eu poder fazer tudo aquilo de Megatério de novo, eu vou ter que usar tudo isso aqui e vou ter que ficar bridando. E vocês sabem que breed de dinossauro é muito demorado. Pra fazer genética, mutação, essas coisas, demora demais. E eu não vou fazer isso, já que a gente já tá conseguindo passar. O problema é que assim, pra liberar alguns engramas tech, eu precisaria passar dela. Mas eu vou ver. No próximo episódio, eu vou ir atrás desse maluco aqui, ó. Pã! Só que o vermelho. E aí a gente vê se consegue passar dele com os Rex que a gente tem aqui. Se não der pra passar, aí a gente vai pro dragão, que aí é muito improvável que o dragão também fique de fora. Aí se não der, eu vejo o que que eu faço. Mas por enquanto é isso. É só pra gente ter noção o quão forte, ou na verdade, o quão fraco a gente tá. Mas é isso. Espero que vocês tenham gostado. Curta, compartilha, comenta, se inscreve no canal e ativa o sino pra receber notificação dos próximos vídeos. Até a próxima e valeu! Ai, ai, agora vamos lá. Poderia levar 20 lobo e ver se... Não, lobo não dá certo, velho. Tinha que ser... Olha, essa pedra bugada. Meu Deus, é uma árvore! Que era isso? Era uma árvore. Vocês viram? Ou era uma casa de castor? E tá ficando maior. Velho, o arco é muito bugado, truta. Quando você passa o boss... Ele muda completamente. A primeira vez que eu fiz o boss do macaco, tava de manhã. Eu entrei aqui e tava tudo escuro. A base ficou isso, sem zoeira. Aí eu acendi e tava assim, mano, sem zoeira. Tava desse jeito aqui, velho. O arco é muito bugado quando você faz boss. Tá louco.